E aí, então estamos aqui ó, na praia de Ponta Negra, Ocean Palace Resort, All Inclusive, um resort especial, gente, que traz bastante coisa. Vamos dar uma voltinha e conhecer um pouquinho desse lugar praia. Ali atrás são os apartamentos. Aqui a gente está passando pelo deck da piscina, do bar molhado, que eles chamam aqui. E por sinal, fica nada mais, nada menos que de frente para esse mar maravilhoso. Esse mar nosso, esse mar do Nordeste, esse mar caribenho que a gente tem aqui. Então a gente tem que aproveitar bastante isso, porque ou seja, nós temos um clima totalmente atípico em questão de tudo. Mas é muito tranquilo, é muito bom. A gente tem que estar sempre conectado com a natureza, a gente tem que apoiar o Brasil Turismo. Nós temos que crescer cada dia mais. O parque aqui ele é imenso, tá? São 14 piscinas, são 6 restaurantes, são 6 bares, tá? Tudo aqui para atender da melhor maneira possível o turista. Então, viajar mais 50 recomenda mesmo que você venha. Aqui é o Bar Grill. Aqui que saem assim o churrasquinho, panquecas e uma variedade de coisas que acontece nesse aqui. Então, se vocês reparam, eu estou andando e por trás de mim toda hora tem uma piscina. Ou seja, tem piscina para todos os cantos, para todos os gostos, para todas as pessoas. Tanto para as crianças, quanto para os adultos. Você tem assim um leque bem grande mesmo. Gente, são 5:30 da manhã. E olha só como é que o sol já está. Já está a pico mesmo. Já está bem elevado. Hoje nós vamos mostrar mais algumas coisas para vocês. Esse lugar maravilhoso que sempre vale a pena. Olha, jacuzzi. Ele vai passear em volta dela. Outro bar aqui atrás de mim. Esse é outro bar molhado. Senta aqui, toma sua cervejinha, toma seu prosecco. Toma sua batida. O leque ele é imenso. Você tem muita coisa para aproveitar. Mais um dos restaurantes aqui. Esse aqui é do petisco. Sai petisco de frutos do mar. Tudo o tempo todo. Gente, é isso. Um breve pequeno passeio aqui, mas que pode trazer. Olha, se inscreve aqui no nosso na nossa página, tá? Estamos esperando a sua inscrição. Dá um curtir se você gostou. E vamos trazer muito mais sempre para vocês. Beijo grande e até breve.